O vazio. Mas de algum jeito está diferente desta vez. Se surpreendeu por eu poder te puxar para esse lugar? O estranho me marcou há muito tempo. Eu fiz você fugir da sua preciosa torre e transformei o seu pai em pedra. Deve ser difícil para você. Mas quando eu era jovem, a doce Jessamine e eu éramos tão próximas quanto irmãs dividindo segredos. O Imperador Caldwin tinha outra filha, nascida na vergonha, da Serpente. Estou sonhando? Se não estou, como a Delilah está fazendo isso? Jessamine e eu brincávamos na torre, mas à noite eu voltava para os aposentos dos serviçais, para as baratas e o mingau ralo. O Imperador Papai me visitava e me dizia que se eu fosse boazinha, no próximo ano eu teria idade suficiente para ir à corte, para ser uma princesa. Então, um dia, a bela Jessamine quebrou alguma coisa que valia uma fortuna, e o espião mestre nos pegou. Ela disse que fui eu, e ele me açoitou na casa do jardim até eu sangrar. Minha mãe perdeu o emprego na cozinha, e naquela noite fomos para a rua sem ter um lugar para dormir. Eu quebrei! Você gostaria de dizer que quebrou? Estávamos só brincando. Talvez ele assumir? Qual é a sua explicação para isso? Foi ela! Delilah está mentindo! Ela quebrou! Mais repugnantes de Dunwall e paramos na prisão dos devedores. Jessamine morreu rapidamente pela lâmina de um assassino. Minha mãe sofreu por semanas em que um guarda gordo quebrou a sua mandíbula. Eles me expulsaram quando ela morreu. Eu olhei para cima, para as luzes da torre de Dunwall e jurei vingança. Lavando lençóis em um bordel, eu pintava nas horas vagas. Até que Anton Sokolov me aceitou como sua aluna. Essa é a palavra educada para isso. Eu era astuta mesmo antes do estranho me marcar. E eu sobrevivi o pior que o Império poderia fazer. Agora é a sua vez. Minha mãe está doente. Ela precisa de ajuda. Sua mãe se foi enquanto você estava mendigando. Ela é outro saco de ossos agora, garota. Quê? Não! A sentença dela foi cumprida e ela será descartada com os outros. Você não pode mais ficar aqui. É difícil saber se a minha querida e velha tia está dizendo a verdade ou não. Quando eu vi o que tinham feito com o Anton Sokolov, eu queria ferir todos que ajudaram Delilah e o Duque de Serkonos. Sokolov é o homem que transformou o óleo de baleia em uma arma, que parou a praga. E agora ele mal consegue falar. As mãos que pintaram os homens e as mulheres mais poderosos do seu tempo tremem até para segurar uma colher. Quando ele falar, ele me dará um nome. O próximo passo no caminho para o Duque Lucabel. E então para a própria Delilah. Um nome é tudo de que eu preciso. Se pudesse fazer mais. Mãe? A
Aquilo não foi um sonho, foi? É minha culpa, a amargura de Delilah. Tudo isso é ela. E ela morrerá por isso. Nossas decisões têm peso. Eu sinto meu tempo chegando ao fim. Em breve. Josh queria que eu o ajudasse com um problema bastante complicado. Poderia ter permitido que ele construísse seus soldados autômatos a uma fração do custo. Homem esperto. Não é esperto o suficiente. O que há de errado com pessoas assim? Uma mente inquieta e um coração vazio, talvez. Jim Dosh teria acabado comigo assim que ele se entediasse. Eu aprecio o que Emily fez por mim, me tirando daquele lugar. Eu procurei por você, Anton. Eu teria te encontrado. Eu sabia que você tentaria, Megan. E isso me deu força. Anton, você teve 3 dias para descansar. Me diga como matar Delilah. Eles o torturaram. O corpo dele está coberto de hematomas. Delilah está com o trono e o meu pai está... desaparecido. Este é Anton Sokolov, a maior mente do Império. Não, Emily. Megan está certa. Eu posso fazer a eletricidade se mover de um lado da sala para o outro. Mas a Delilah está além do meu entendimento. Quando eu cheguei em Serkonos, eu queria deixar tudo para trás. Mas quando os assassinatos começaram, eu não pude ignorá-los. Quando Megan e eu conectamos os assassinatos ao Duke, já era tarde demais. O assassino da coroa veio atrás de mim. Eles me mantiveram vivo pelo meu conhecimento, mas eu vi coisas. Jim Dosh recebia visitas frequentes de Brianna Ashworth. Ela é a curadora do Conservatório Real? Sim, Ashworth é perigosa e obcecada com o oculto, igual Delilah. Aparentemente, ela está trabalhando em um dispositivo chamado Oraculum. Há mais nela do que vocês sabem. Se Ashworth é uma das tenentes de Delilah, eu preciso eliminá-la. Quem pode dizer do que ela é capaz ou o que ela está tramando? Me acorde quando Karnaca começar a queimar. Vai dar uma pintura e tanto. Me encontre no esquife quando quiser se encaminhar para o Conservatório Real. Nós vamos pegar o esquife. Não quero levar o Dreadful Whale mais perto do que o necessário. Há uma pequena doca nos Jardins de Síria, perto do conservatório. É até onde eu posso te levar. Pronto para irmos? Sim, vamos lá.